Tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, moro na roça com a minha família. E aqui nesse canal eu mostro um pouquinho da nossa rotina, nosso dia a dia, dicas práticas, receitas simples, espero que gostem. Muito obrigada por estarem aqui. Se inscrevam se ainda não forem inscritos, que isso é muito importante pra gente. Deixa seu joinha, compartilha pra mais gente chegar até aqui e vamos pro vídeo. Hoje o dia tá assim, agora começou um vento, tava bastante sol há uma hora atrás. Agora começou um vento forte, parece que vai dar uma chuvinha, mas graças a Deus, né? Tá muito, muito calor por aqui. Hoje a gente tá de folga e a gente vai fazer um churrasquinho no nosso fogão a lenha portátil. Vou mostrar tudinho pra vocês, espero que gostem. Chiquito tá aqui, né, filho? Fazendo skate na lenha. E, meu filho, hoje vai ter churrasco? Uhum. Vai ter queijo? Queijo? Vai, não? Queijinho. Quaio. Quaio. Vai ter linguiça? Papai vai fazer tudo bonitinho pra você? Uhum. Então tá. Sem queimar. Sem queimar, que a mamãe queima, né, filhinho? Uhum. Olha como tá lindo essas florzinhas amarelas, amor. Tá lindo, né? Choveu essa noite, fica tudo mais lindo. Saúde, Maria. Mamãe. E essa flamboyant, o tanto que ela tá linda, flamboyant... Ela é uma árvore muito impressionante. Eu fico muito impressionada com essa árvore. Porque na época... Oi, amor! Vou te mostrar a cerolinha, que também tá começando a dar. Na época do outono, né, filha? A flamboyant fica seca, seca. Parece que ela morreu. Chega a primavera... Aqui é a cerolinha. Aqui, amor, é aqui. Aqui, ó, olha pra cima. Olha essa cerola. Que coisa mais linda, filho. Aqui, amor, começou a dar, ó. Olha aqui onde a mamãe tá. Vem ver. Nossa. Nossa, e olha essa maior ainda aqui em cima. Deixa eu ver. Ai, filho. Todas as flores, onde tem florzinha roxinha, tá vendo essas florzinhas branquinhas, roxinhas? Uhum. Vai ter acerola. Você acredita? Separei um queijinho pra gente fazer queijo coalho, que o Chico gosta de queijo coalho, linguiçinha, e vai ser só nós três, né? Vou fazer coxinha da asa, já tá temperado, acabei de temperar com ervinha, limão, sal, pimenta, alho e cebola, e lombinho. Eu piquei tipo um filezinho, esse vai ser nosso churrasquinho. A pessoa do canal! Ó... Oh. Mas eu não gosto disso aí, tá? Não, mamãe sabe. Sabe que você falou no canal? Eles sabem também. Eu não sei. Olha o diário do Chico. Mostra, filho, como que funciona. Vai ser muito importante. Escrever. Ah, diário é muito bom pra saber. Ó, ele escreve as coisas dele. Ninguém vê. Escreve pro pessoal ver, filho. Olha lá, ele escreve, só ele consegue enxergar o que ele escreve. Olha aqui, pessoal. Ó, eu vou escrever com esse. Aí vocês vão ver, pessoal. Vou escrever uma página. Ó, nessa daí, ó, que bonita. Aqui, ó, essa aqui do menininho. Vamos ver? Ai, que lindo! Chico, um coração de mamãe. Amor da minha vida. Aqui tá nosso fogãozinho. Eu vou tirar essa trempe. Ela tá meio brilhante assim. Porque eu dei uma limpada nela com óleo. Eu gosto de botar óleo. E ela vai secar. Vou tirar a lenha e botar carvão.
Olha esse tempinho doido. É, já tá o maior sol. Vou pegar agora. É, a gente tá com 1,5 tomatinhos já ficando madurinhos aqui em casa. E vou pegar eles pra fazer um mini vinagrete pra gente. Como diz meu marido, é um vinagrete pocket. Fazer com esses dois. Eles estão macios, os dois. Mas olha o tanto que vai ter. Nossa senhora. Do tomate. É muito tomate. E nossas cerejinhas aqui, ó. Que gracinha. Um e dois. O tamaninho desse pé com tomate. Que gracinha, gente. Vou pegar também salsinha e cebolinha fresquinhas pra fazer. Uma bênção isso, né? Eu não vejo outro nome pra isso, não. A gente poder colher o que a gente planta. Isso é riqueza pra mim. Vamos lá fazer, então, o vinagretinho antes de arrumar nossa churrasqueira. Aqui eu já triturei um pouquinho de cebola. Foi, tipo, dividi no meio e no meio de novo, uma cebola grande. Pra não ficar demais, né? Porque... é um mini vinagrete. E lavei nossos tomatinhos para picar. Vou botar com casca e tudo. Olha que emoção que é cortar o primeiro tomatinho do tomateiro. A gente tinha muito tomatinho cereja aqui. Muito. Dava muito nosso pezinho. Aí eu plantei de novo, né? É, mais italiano, igual esse, a gente nunca teve. Primeira vez. Fazer muito molinho de tomate pro Chico. Ele, olha o nosso tomatinho, amor. Tá. Espero. Você tá ajudando o papai? Ah, tá. Então pode. Seu paninho tá dentro dessa caixa, não tá, filho? Ué. Ah, era o vermelho, não era? É o vermelho, não é? É. A mamãe colocou pendurado lá no fogãozinho a lenha, lá fora. Pode pegar. É. Tá no ganchinho. Não. Tá queimado. Mas não tem problema, filho. Tá limpinho, a mamãe lavou. Mamãe vai te dar outro depois, tá? É, eu acho. Eu adoro ajudar a gente nas tarefas. Mamãe, pai. Tudo passa. Até a uva passa. Cebolinha e salsinha. Também vou picar. Um salzinho. Vinagre. E azeite. Vinagrete, farofa. Quem me conhece sabe que esse é meu churrasco. Eu começo por aí, chega na hora da carne, eu já nem tô com tanta fome mais. Deixa eu ver se tá bom de sal.
Tá perfeito. Perfeito. Nosso tomate amara. Vou tampar com uma panelinha que coube direitinho na minha bacia. Deixar na geladeira enquanto a gente começa a assar nossas carninhas. Já tem arrozinho pronto, então eu nem vou fazer. Geralmente a gente nem come com churrasco não, mas como hoje a gente vai meio que almoçar, o nosso almoço vai ser um churrasquinho, então eu vou esquentar o arrozinho também na hora que a gente for comer. É, tem farofinha também. E é isso. Eu amo o diazinho de churrasco, o dia que a gente tá todo mundo aqui de folga em casa. Eu adoro esse dia. Vamos começar a tirar as coisas. Olha só que prático. A trempa inteira sai. Eu vou tirar a lenha. Porque ela ainda não queimou inteira. Ui! Depois ainda reutilizo ela. Nossa chaminé também é portátil. É portátil aqui. E o fogãozinho ele é assim, ó. Aqui tem uma coisa ali pendendo, mas ele fecha essa portinha. E ó, que beleza. A gente consegue carregar. Deixa eu tirar essa... como é que chama? Cinza. Vou dar uma limpadinha pra tirar a sujeira. Ficou tudo. Isso. Aí, olha, tem sempre um imã aqui e eu coloco esse imã. Aí, pra virar a churrasqueira, põe a grade. A gente vai botar o carvão aqui, mas eu vou levar ela lá pra baixo pra ficar melhor ainda. Como a gente adaptou ela dentro de uma churrasqueira antiga, né? Ela tem a rodinha. Consigo levar. Ó, coloquei ela aqui embaixo, aí a gente vai encher de carvão, botar e acender. É, coloquei aqui embaixo que daí a gente tá bem próximo da mesa, né? Nossa mesinha aqui. E aí eu vou botar uma tábua aqui e a gente vai fazendo nosso churrasquinho, todo mundo junto aqui na varanda. E como diria aquela música, se existe vida melhor, eu realmente desconheço, pelo menos pra nossa família, a gente é muito feliz aqui. Começando os trabalhos, trouxemos aqui pra cima, que lá embaixo ficou muito, muito sol. Tava nublado, mas abriu um sol bem forte. Vamos deixar agora isso aqui pegar bem a brasa. Começando a cheirar nosso churrasquinho. Enquanto isso, eu vou lá recolher os ovinhos das galinhas, porque tá muito quente, não gosto de deixar muito tempo lá e eu preciso dar uma aguinha pra galinha que tá choca também, eu vou dando pra ela, porque eu acho que tá muito calor, e como ela tá saindo pouco, dando Washington merece uma aguinha, né, coitada. Eu vou ali agora pegar nossos ovos e dar uma aguinha pra ela. Galinha bonita de meu Deus! Ave Maria, que galera bonita! Ai, peraí que eu não tô conseguindo abrir aqui. Consegui. Vem cá. Pessoal bonito é esse, gente? Nossa senhora. Lá no Washington, mamãe vai trazer. Pra gente dar uma aguinha, minha filha. Peraí. Deixa eu recolher primeiro que tem muito ovo aqui hoje. Deixa eu botar aqui e ir pegando. Ó, oh, que benção. Oi, senhora. Olha que beleza. Gente, riqueza é realmente isso, né? É a gente poder plantar e colher, a gente recolher isso aqui. A gente cria com amor e elas dão a recompensa. Agora eu vou pegar um pouco de água aqui para o Washington.
Já começamos aqui nosso almocinho. Tem mais carninha ali ainda. Olha que delícia! Uma delícia! Com essa vista aqui. Acabamos de acabar nosso churrasquinho, tirei tudo da mesa, limpei a mesa, a gente já tirou a grade. Agora eu vou lá pra cozinha encarar uma loucinha, mas foi uma delícia. Terminei agora lá dentro, foi muito bom, muito gostoso esse dia, já tá no final do dia, deixa eu mostrar como que não tá ficando escuro, vai chover e graças a Deus vai chover e tá todo mundo aqui dentro de casa, ai, tranquilos. Olha esse céu armando de chuva. Nossa senhora, já cobri as codorninhas também, eu deixo essa parte aberta, né, que não tem problema, olha o trovão. É, e eu cubro a parte de onde é fechado, porque mesmo que seja fechado, ele entra água ainda, porque ele tem as aberturinhas da madeira. E eu queria finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigada por estarem aqui, foi um dia muito gostoso, eu espero que o vídeo também tenha sido gostoso de assistir. Se inscrevam se ainda não forem inscritos, compartilha para mais gente chegar até aqui, deixa seu joinha. Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!